Olá, meus amores. Olha, olá. Vim passear com a Jaqueline aqui, né, no shopping. Aí a menina chama a gente para fazer avaliação, né, de crédito, tal, não sei o que, para fazer um cartão da Riachuelo. A gente vê umas roupinhas aqui pra gente usar básica, né? Aí Jaqueline dá o dela, eu dou o meu, aí por minha surpresa, aprova. Aí vem mais dívida, aí fiz aqui o cartão da Riachuelo, né? Aí agora é ir para as compras, né? Por um lado a gente fica alegre por ter liberado, por outro a gente fica pensando mais dívida, né? Mas vamos nessa, vamos escolher, vamos mostrar para vocês também, viu? Vamos nessa. Olha, gente, já botou já a manequim gravidinha, olha. Eu nunca tinha visto a manequim gravidinha. Essa barriga aqui dá 3 da mesa. Gente, eu não tô usando mais PP não. O negócio agora é sair GG, né? Morri! Ih, morri. Gente, a gente tá empolgado olhando as camisas, esquecendo de olhar bermuda, esquecendo de olhar calça, né? Né, dona? Vamos olhar a bermuda agora. Vou provar agora as roupas, né? A gente queria que pelo menos as de 10 anos, que dá na criança de 10 anos, desse em mim, né? Mas não dá não, muito curto. Muito curto. Aí vou provar ali agora pra ver como é que fica, pra ver se a gente leva. A gente veio lanchar aqui e aí descobriu que hoje tá tendo uma promoção no sábado. Aí você compra um e ganha outro.
Claro que eu já comi, né? Já tô aqui pra comer, ó. Torre fez um desastre ali. Hã? Você fez um desastre. Pegou? Não, tá no chão. Eu disse que tinha sido na perna. Gente, hoje tá tendo promoção, né, na Subway, que é o quê? De aniversário, né? Acho que é. De aniversário? Acho que é de aniversário. Aí compra um Subway e ganha outro. Gente, na Riachuelo eu não achei nada pra mim que eu gostasse. Agora a gente vem na Renner. Agora eu vou fazer as minhas compras. Renner. Porque Torre já comprou as coisas dele, tá bom? Eu vou mostrar tudo pra vocês. Tudo. Gente, tô ferrado aqui na Renner. Liberou o cartão pra mim. Meu Deus. Então, pobre assim. Liberou, vamos gastar, né? Olha, gente. A gente aprontou agora uma. A gente foi ali lanchar, né? Foi na praça de alimentação. Aí entramos na loja Renner. Aí estamos começamos a olhar as coisas, agora a gente tá fechando a loja. Só tem a gente aqui e a atendente ali sentada atendendo a gente. Uma cara bem feia. Não é? Uma cara feia, é? Ela que não quer aparecer. Engantou, né? E aí não dá pra gente olhar hoje direitinho, mas deu pra fazer uma comprinha aqui. Foi aprovado aqui o crédito e tudo. A gente vai ver se volta aqui amanhã, tá bom? A gente vai mostrar tudo pra vocês no vlog aí, tá bom? Beijo, até mais. A gente fechando a loja, ó. Tudo vazio e a gente saindo aqui, né? Como é que pode, né? Uma hora dessa a gente aqui na loja. Gente, só tá a gente aqui no shopping, seguranças e alguns funcionários saindo da loja. Gente, a gente, ó, fechou a loja Renner, fechou o shopping, só tem a gente. Nada perto, esqueceram a gente. Aqui, é brincadeira. O shopping todo já fechou. Todo já fechou, só tá a gente aqui só. Gente, só a gente aqui. O shopping já fechou, a gente fechou as lojas tudo, ó. Tudo fechado, só a gente aqui. E nem comprei direito o que eu tinha pra comprar. Só a gente no shopping, ó. O shopping todo já fechou. O shopping já fechou, gente. Só a gente aqui no shopping. Espera nós. Gente do céu. Que horror. Eu vim aqui de novo hoje porque ontem não deu para escolher minhas peças e o Vitor veio trocar duas camisas que não ficou boa, então ele não gostou, a gente vai trocar, viu? Aí daqui a pouquinho a gente vai mostrar para vocês quem a gente vai escolher, viu? Vamos lá. Vamos entrar aqui agora de novo na Renner para ver se a gente faz uma troca, né? Aqui e ver se tem mais coisas interessantes também aqui dentro da Renner. Ontem, como vocês puderam ver aí no vídeo, a gente fechou a loja, não foi? Aí hoje a gente vai ver se a gente consegue achar aqui as coisinhas que a gente precisa, né? As camisas, mudas, vestido, maiô, o que for aqui pra achar, a gente vai ver se a gente acha, né? Também não esqueça de deixar esse like aí no vídeo, viu? Se inscreve no canal se você for novo no canal, tá e bom? E assistam os vídeos, gente. A gente tá faltando tanto ainda pra chegar às 4 mil horas. É, gente, tá contando ainda. Assistam os vídeos aí, viu? A gente vai fazer live também em breve no canal de novo, viu? No final de semana, tá bom? Gente, que coisa difícil achar coisa pra grávida. Difícil achar vestido. Aí escolhi um monte aqui pra ver como é que fica no corpo. Porque às vezes a gente olha assim e não dá nada, mas no corpo é outra coisa. Gente, eu vesti vários vestidos. Eu gostei, ficou legal alguns vestidos. Eu peguei alguns vestidos pra mim, tá bom? Que eu tava sem vestido novo. Então chega em casa e vou mostrar pra vocês, tá bom? Eu não prometo mostrar hoje porque a iluminação não ajuda, né, de noite. Mas amanhã de manhã eu mostro pra vocês e vamos colocar tudo no vídeo pra vocês, tá bom? Tudo detalhadinho. Beijo, curta esse vídeo, continue assistindo os vídeos pra completar nossas 4 mil horas, tá bom, meus amores? Beijo!